Somos aqui uma banda de metal moderno. Nós nos auto-intitulamos metal moderno porque nossas influências beiram desde o metal mais old school, anos 80, 90, de bandas de death metal, thrash metal, um pouco de black metal também. Vem aí Sepultura, Slayer, Children of Bodom, quanto bandas mais modernas, final dos anos 90, 2000, 2010, de gêneros como metalcore, deathcore, gente, que vem de bandas aí como Trivium, Godira, Fits for an Autopsy, Suicide Silence, uma banda brasileira que a gente curte muito, que é o Project 46, Slipknot também. E a Solomon Kane é essa mescla aí entre essa parada híbrida entre anos 80, 90, anos 2000, 2010. É o nosso som. A banda surgiu entre 2018 e 2019, né? Eu e o Wendell Mbem, que é o outro guitarrista da banda, nós participávamos de uma banda que tocava covers e etc. Mas um dia a gente foi pro festival de rock que rola todo ano em Salvador e vimos uma banda chamada Honra tocar. Essa banda misturava metalcore com death metal melódico e a gente gostou bastante. Quando acabou o show da banda, a gente olhou pro outro e falou: velho, bora montar uma banda autoral, fazendo a sua própria som, fazendo a gente ser reconhecido pelo nosso próprio som e não pelo som de outras bandas que a gente toca, né? Aí nesse processo, no ano seguinte, nesse mesmo festival, encontramos alguns amigos de bandas anteriores que a gente já tinha tocado. Fizemos a proposta, né, que foi Felipe, Rafael, e ficou faltando vocalista durante um bom tempo. A gente saiu pela cidade colando cartazes assim de procura-se vocalista para banda de metal. E em outro evento de rock também, nós encontramos André, que é guitarrista também, um ótimo guitarrista, mas que colou na banda como vocalista. E é a formação original da Solomon, que tá aí até hoje, banda um pouco nova, né? Mas que estamos caminhando aí para 5, 6 anos de existência. O processo de composição da Solomon Kane é muito variado, né? Às vezes cada um compõe em sua casa, manda no grupo do WhatsApp da banda para ver se gostaram. Tem vezes que a gente marca uma resenha um na casa do outro, toma as cervejas, começa a compor para ver se sai alguma coisa. Tem vezes que a gente vai para estúdio para poder ensaiar para algum show e acaba saindo alguma coisa na hora. Tem vezes que a gente deixa guardado assim só para mostrar na hora do ensaio mesmo, para ver se a galera gosta, porque ao vivo é mais legal assim ouvir ao vivo do que você ouvir na gravação de WhatsApp, sabe? E sobre a questão de composições, velho, de letras e melodias, a gente tem inspirações assim de diversos cantos, né? A gente fala muito sobre coisas, histórias antigas, a gente gosta de falar também sobre histórias mais atuais, a gente fala muito sobre política, fala muito sobre filosofias, que inclusive a gente tem uma música que fala sobre o mito de Sísifo, é muito interessante, a música é muito foda, inclusive, parem pra ver sobre o mito de Sísifo. A gente acho que até puxa um pouco, né, do Chuck Todner, que é o vocalista do Death, porque ele tinha muito dessa onda de falar sobre filosofia, sobre política, sobre o eu interior, sobre você lidar consigo mesmo. A Solomon Kane tem um single lançado, que é Dark Winded Angels, foi lançado em agosto de 2022, tem videoclipe tudo bonitinho no YouTube, quem quiser procurando no YouTube que tem. Estamos no processo de finalização da pré-produção do nosso primeiro EP. Deve ser lançado agora no segundo semestre de 2024. O EP vai se chamar Hell or Worse e vai ter 5 ou 6 músicas. Algumas dessas músicas a gente já toca ao vivo no show. Inclusive a música que eu falei pra vocês do mito de Sísifo, ela tá lá nesse EP. Nós somos 5, né? Por ordem alfabética vem primeiro André Pinheiro, que é vocalista. Felipe Souza, que pega no baixo, baixista monstruoso. Eu, Lucas Cairu, sou um dos guitarristas da banda. Rafael Barreto, que é o baterista, monstro também. E o Wendel Mbem, que é o outro guitarrista. Essa é a formação da Solomon Kane, a primeira formação e que segue até hoje. Particularmente falando, eu tenho uma visão de que, com base na minha experiência, né,
O rock ele tem um papel de... Sempre foi e continuará sendo, né? De libertação e união. Para mim, o rock é isso. O rock ele quebra correntes e ele une as pessoas. Eu falo isso com base no, na minha experiência, né? Comigo foi assim. Por conta do rock, né? Não tô dizendo que os outros gêneros também não possam fazer isso, mas comigo foi. Em função do rock, eu consegui me tornar uma pessoa mais independente e consegui atrair para mim conexões e amizades que eu sei que são verdadeiras e que estão comigo até hoje. Uma prova disso é a Soma Mokene. Todo mundo da Soma Mokene para minha família. E eles têm o mesmo sentimento, a banda toda tem esse sentimento de família, né? Essa união, a gente vai pra casa do outro, né? Aquele negócio engessado como se fosse um trabalho que o pessoal só se vê no show, não. A gente tá sempre um na casa do outro, resenhando, trocando ideia, vai um no trabalho do outro, conversar. E isso tudo foi em função do rock, né? O rock fez isso comigo, com diversas outras pessoas que têm situações semelhantes a essas. E com relação aos planos futuros da banda, nossa prioridade no momento é terminar a gravação do EP de Hell or Worse, como a gente falou lá em cima. Contratamos um excelente profissional para poder fazer essa parte de mixagem e masterização. Para o material sair aí com previsão do segundo semestre de 2024, como eu falei. E antes, durante e após o lançamento, trabalhar pesado em divulgação, né? Porque uma boa divulgação vai fazer com que a gente seja visto, seja lembrado, tanto pelo público quanto por produtores, escalador de shows, para que chamem a gente para tocar, porque a gente quer tocar, a gente quer muito tocar, a gente quer viajar, a gente quer conhecer novas cidades, queremos conhecer novas bandas, queremos alcançar um público diferente. Isso é a vontade de todo mundo da banda, acho que de qualquer banda, né? Mas a gente tem uma vontade assim de sair, mano, para tocar fora da cidade, fora do estado, fora do país, que é muito grande, né? E são coisas como essas que engrandecem a banda. Você sair pra tocar, o pessoal, o público de outro lugar que não seja o que você tá acostumado a tocar, gostar do seu som, seguir você nas redes sociais, comprar seu material. Assim a gente vai valorizando a banda, né? Dando corpo à banda, fazendo com que a banda seja reconhecida. E é isso que a gente quer também, reconhecimento, né? Até pra ter autonomia de poder ajudar novas bandas do cenário a alcançarem esse futuro status que a gente planeja ter. Né? Fizeram isso com a gente, nós tivemos assim padrinhos, bandas parceiras que... Até por conta da gente já... A banda toda ser assim, uma banda que frequenta muito o cenário underground, conhece pessoas de outras bandas, a gente teve essa ajuda, né? De bandas que já estão no cenário há mais tempo e que ajudaram a gente, colocando a gente em show para poder fazer abertura. E começamos a tocar em diferentes casas de shows, em eventos diversificados. Em função dessas bandas que já eram conhecidas no cenário dar essa força para a gente começou a ter uma determinada autonomia para poder tocar em determinados lugares e até produzir nossos próprios eventos, né? Então, a gente tem esse planejamento de expandir nosso som, expandir o nome da nossa banda, para que não só a gente consiga alcançar nosso pôr do sol, assim, né, vamos dizer assim, como poder fazer a roda girar, trazer outras bandas que merecem estar nesse lugar de autônomo, e assim fazer o ciclo do rock se renovar. Nosso estilo musical predominante é o doom metal, como todo mundo já sabe. E as nossas maiores influências, desde os primórdios lá da década de 90, sempre foram Black Sabbath, Candlemass, Trouble, Saturnus, mais atualmente, My Dying Bride, tudo que deriva do doom metal tradicional e do metal moderno. A banda surgiu no ano de 1990, né? Foi criada por Eduardo, ele teve a ideia de
juntar alguns camaradas e tocar música que ninguém tocava na época, que é o Doom Metal. E é um bom resumo do início da banda. O processo de composição a gente normalmente divide em 2 a 3 partes. Então, à frente da composição musical sempre está Paulo e eu, Daniel, né, os 2 guitarristas. A gente compõe cada um no seu canto, vai fazendo as gravações, vai compilando as ideias, a gente manda no grupo, né, todo mundo discute, vê o que dá para fazer, vê o que dá para melhorar. Cada um ajuda nas ideias da música do outro e assim vão surgindo as melodias. Letra, normalmente Eduardo escreve uma boa parte, eu, Daniel, também escrevo. Então a gente vai jogando as ideias lá, vai discutindo o que é melhor, qual letra se encaixa em qual melodia. Depois a gente discute um título, junta tudo e vai para a gravação final. Então é assim que a gente trabalha. A banda hoje conta com mais de 15 itens na discografia, né? Teve a demo de ensaio de 92, a The Fall 93, demo Peregrination 94, o EP Flames for Priests em 2015, o primeiro full length Full The Cross de 2017, EP Steel Falling em 2019, EP Reverence and Eternal Icons de 2020, o disco ao vivo Live in Endless Fall de 2020, também gravado no palco do Rock em Salvador, o Split for Ways to Die juntamente com bandas do Chile e da Argentina de 2021, o single Unnatural de 2021 também. A gente também regravou na verdade o Flames of the City, né? Foi um single, uma sessão de quarentena lá no meio da pandemia em 2021. O nosso segundo full, que foi o Act 2, Walls of the Forgotten, 2022. O último EP em homenagem a Luiz, que foi o Request in Peace, Fraternota. E também a gente teve os tributos, né, brasileiros ao My Dying Bride e ao November's Doom. Os planos futuros da banda são os mesmos de sempre, né? Trabalhar, compor. A gente atualmente está trabalhando no tributo brasileiro ao Banda Saturnus. E em paralelo a gente também está compondo um novo álbum, né, que vai ser lançado no início de 2025, se tudo der certo. Então é isso, nosso planejamento futuro é esse por hora. A gente também está trabalhando, né, planejando um DVD que vai englobar as músicas do Act 2, né, o nosso último disco. Então nosso trabalho atual está sendo esse, nosso planejamento atual está sendo esse. A formação atual da banda compreende Eduardo Slayer, vocalista, Paulo Monteiro, guitarra base, eu, Daniel Fawazi, guitarra solo, Axel, que é o nosso baixista, né, ou Alex para os mais íntimos, e Renato Marcelar na bateria. Isso do papel social do rock, né, eu sinceramente não acho que seja uma coisa mais tão discutível. Até porque a gente está vivendo a era da tecnologia, onde qualquer pessoa pode abrir um aplicativo de celular e ter acesso a tudo que quer, né? Ouvir qualquer música de qualquer artista, de qualquer época. E além disso, a gente está vivendo aí o mal do século, que é a ansiedade. Então muita gente tem a audição ansiosa também, que normalmente consegue ouvir uma música até o final. Então a gente está lidando com esse cenário, que são muitas bandas trabalhando, muitos lançamentos saindo, e as pessoas que não conseguem mais ouvir com calma aquilo que gostavam. Então, eu não, realmente não sei mais como definir o papel social do rock, uma vez que a gente está vivendo toda essa situação, que também compreende todos os estilos musicais, né? As pessoas não conseguem mais dar atenção aos trabalhos que estão saindo, não conseguem ouvir um álbum completo. Conseguem, é uma situação bem rara. Então eu acho que esse papel social do rock, principalmente se tratando de política e sociedade em geral, já ficou para trás há alguns anos. E hoje basicamente as pessoas só ouvem o que gostam e de forma corrida. Saudações a da Alternativo e Evandro Neves. O nosso estilo musical é rock and roll, né? Influências do Led Zeppelin, com Cólera, Replicantes, né? Plebe Rouge, Legião, Velhas Virgens. E a galera aqui da Bahia, como Camisa de Vênus,
e Raul, né? Mas nós temos letras próprias, um repertório próprio, e é isso aí. Como e quando surgiu? Surgiu em 1994, devido à necessidade de expressar uma série de coisas e pensamentos meus que só poderiam ser colocados em música e ser uma maneira de atingir mais pessoas, né? O objetivo é homenagear Hermes Trismegisto, né? Que é um nome que era desconhecido, hoje já não é mais, mas em 94 era desconhecido, e foi ele que surgiu a banda. Em 1994, em um festival em Dom Avelar, o MAI, Festival de Arte e Poesia, Música, Arte e Poesia, de Alex Petinho, o único homem que tinha uma caminhonete cabine dupla na época, né? Era da banda Bloqueio Mental e hoje é Vida ao Maker, filma eventos. É espiritual. Eu sinto a inspiração, escrevo a letra e aí a melodia já vem junto. E geralmente quando eu passo a melodia, o músico ele pega e é daquele jeito. A música já vem pronta na mente, música e melodia tudo junto. Quantos lançamentos? Tem um single ano passado e um clipe esse ano, 2024. Né? Praticamente nós temos dois trabalhos oficiais. O primeiro trabalho foi Underground, em 1994, na Praça Teresa Batista. Foi o CD Decadência Superstar, que nem eu mais tenho, não sei nem onde anda, mas foram lançados 1.000 cópias, vendi todas as 1.000, ganhou dinheiro. E até hoje ganho dinheiro com o CD que a gente vende, né? Atualmente, a banda é de Cerqueira, César Fagundes, Luiz Carlos e eu, Dunga Trismegisto. Ed é batera, César é baixo, Luiz é guitarra e eu sou o vocal. O rock and roll ele é um estilo que a gente gostou, né? Todo mundo foi mordido, a gente fala assim, ó, foi mordido pelo bichinho do rock and roll, pegou o vírus que não tem cura, né? Você não era roqueiro. Se você largou o rock and roll e disse, ah, eu fui roqueiro, nunca foi. Quem foi mordido pelo bichinho do rock and roll nunca deixa de trabalhar com rock, ou filmando, ou tendo loja, ou apenas curtindo, ou apenas comprando a mídia digital, ou até o próprio CD, que hoje já tem CD e disco novamente. Estamos voltando à era da nostalgia. Então, quem é do rock and roll nunca deixa. Até que vire crente, tem rock gospel aí pra pessoa curtir. Fala galera, beleza? Aqui é Evandro Neves e eu estou aqui para trazer uma novidade para você, que na verdade não é uma novidade, todo mundo já sabe. Hoje a gente vem trazer aqui nesse projeto, né, Sons da Bahia, a história do rock. Venho trazer, né, um artista da cidade, local aqui, Lauro de Freitas. É um artista que é um cara notório aqui, é um cara também que é ator, né? Além de vocalista de uma banda de rock, né? De metal extremo. Ele. Não, mais voltado pro punk rock hardcore. Punk rock hardcore, que é o Zezinho Peixoto, né? Uou. Zezinho, muito obrigado, cara. Apesar de Zezinho ser meu amigo, ele também é um cara profissional, né? E eu não poderia falar da história do rock e não citar esse meu parceiro aqui, Zezinho Peixoto, que já tem uma história aqui na cidade bem aquecida na cultura, né? Quando se fala de música, né? Quando se fala de rock and roll, que é a minha proposta, né? E quando se fala de atuante na cultura da cidade de Lauro de Freitas, Zezinho Peixoto, que já passou pela qual? Já passou pela Artrópodes? Artrópodes e agora Norfist. Mas é desde 94 pra cá, nunca parei, velho. Nunca parou, né, velho? Entendeu? Então seria contando 30 anos aí, mano. 30 anos de carreira, velho. 30 anos, mano. 30 anos fazendo rock and roll aqui dentro do município, fora também, né? Uhum. Aí a gente começou em 1909, em junho de 94. A gente começou com a Artrópodes, que foi a primeira banda de punk rock hardcore
Aí logo em seguida veio a Pastel de Miolos, né? Eu não sei quem é mais velha, se é a Artrópodes ou a Pastel de Miolos. E porque é? Foi que a gente foi em julho de 94, acho que sim. A Pastel surgiu, acho, no final de julho de 94 ou princípio de 95, não sei, mas foi nessa pegada aí. Mas ambas nasceram no mesmo ano, né? É, a gente andávamos juntos praticamente, a gente ensaiava no mesmo local. Alex, Wilson, Alisson, depois veio um tempo que meu irmão chegou a fazer segunda guitarra, foi a primeira vez que a Pastel de Miolos teve duas guitarras, nos meados, acho que 2000, 2002, por aí, entendeu? Aí teve outras bandas também, chamadas Terroristas, lá do Parque São Paulo, de Grande Nixon. Isso. Grande abraço pra você, meu brother, né? Hoje não tá no mais segmento rock and roll, mas continua com rock and roll na veia. Quem gosta de rock and roll pode fazer qualquer outro estilo, nunca vai deixar de ser rock and roll, entendeu? A gente começou em 94, eu me lembro que o primeiro show da gente, meu irmão, foi numa gincana. Numa gincana. No Lago do Caranguejo. Olha a hora que colocaram a gente pra fazer uma abertura de uma gincana. 3 horas da tarde. A gente, e na época a formação, pronto, esqueci de falar da formação. A formação da Artrópodes, a primeira formação. Eu no vocal, meu irmão na guitarra. De princípio, meu irmão começou a tocar baixo. Ismael na guitarra. O Wilson Negão no back vocal. E Leléu na bateria. Leléu Topó. Léo Topó, pra quem conhece. Léo Topó, Leléu, Ragman, tá ligado? Foi o primeiro batera. Cite o nome do seu irmão. Meu irmão, Robson Peixoto. Robson Peixoto, sim. Aí em alguns ensaios da gente, a gente resolveu mudar. Robson foi pra guitarra e Ismael foi pro baixo. Aí foi que a gente... O Wilson depois resolveu sair da banda. Aí a banda ficou só eu, Léo de Topó, meu irmão e Ismael. Ismael Cerqueira. Uhum. A gente fez o primeiro show da gente às 3 horas da tarde. Solão da porra. Num sol e todo mundo de jaqueta de couro. Ninguém entendia zorra nenhuma. Ninguém entendia nada. Chamava a pai, esses roqueiros são malucos. Você também tinha uma relação, né, Zezinho? Com o pessoal, sim, do motoclube, né? Sim, aí, sim. Com o motoclube, era o Estradeiro. A galera dos Estradeiros Sem Limites. Aí já foi já mais motoclube adiante. Exclusivo de Lauro, é um dos motoclubes exclusivos de Lauro de daqui Freitas. De Lauro tem o Falcões, né? É. Que a sede fica em Buraquinho agora. E tem os Estradeiros que fica no Parque São Paulo. E aí já foi já uma afinidade já com eles. Já muito grande. Já foi já com a... Com a No Fist, né? Que a No Fist surgiu em 2008. Aí eu fui suporte também dos Estadeiros Sem Limites. Aí sempre a gente tocava lá nos eventos dele. Não só nesses eventos aqui em Lauro de Freitas, como vários, como Vida Rock Nova, como Rock Festival Lauro de Freitas, que trouxe uma banda também cover de São Paulo, que faz cover do Iron Maiden. Vida Rock Nova... Mas...